Vamos começar. A Babysitter e o Homem no Pelo de Cima. A história da Babysitter é que recebeu um telefonema misterioso apenas para descobrir que a ligação foi feita dentro de casa tem sido contada desde os meados do século. Não irei falar o século porque eu sou horrível de século e eu não entendo nada. XX, tá escrito aqui do século. Não, mas vamos pro que interessa, continuar a história, né mesmo? A história deu origem a vários filmes, incluindo A Chamada Misteriosa, 1979, e respectivos spin-offs. A história é baseada no crime da vida real que ocorreu em 1950 no Missouri. Iowa. Janet Christman, de 13 anos, estavam a tomar conta de um menino de 3 anos na sua casa quando foi brutalmente violada e assassinada por um intruso. O caso permaneceu por resolver. Bom, pessoal, esse foi o Alarme de hoje. Desculpa pelos alguns erros de pronúncia. E muito obrigado. Um beijinho e até a próxima. Tchau.